Agora, diversão para as famílias no espetáculo de dança chama a atenção para a preservação do meio ambiente. É a Floresta d'Água. No palco, músicos das Orquestras Sinfônica de Lisboa e Criança Cidadã e bailarinos da Academia Fátima Freitas. Hoje, às 9 da manhã e às 3 da tarde no Teatro Luiz Mendonça, no Parque Dona Lindu. Os ingressos custam R$ 40.